Una nossa nossa bai edifício mais bonito mesmo de Ombudsman, com por coincidência do Ombudsfrau. Deta chama su mês também, um bonito nome de defensora de pueblo. Mas quando bisno holandês, obito passalek, nós há um chance para bai mirar um rato de cozinha de Ombudsman na Corsau com os porcinha de dia. Nós abai com 9 parlamentários, 3 membros de grefi, 3 grefier e um conselheiro de nós aqui no parlamento, conselheiro jurídico. Nanta obito mais leu conosco. Já 10 anos acabaram com esse Ombudsman, com também bisa uma entrada adicional para pueblo. Ora que o pueblo está em crítica para o governo. Aqui na Naruba, ora bohaya uma decisão de um órgão do governo, pode caminhar para cá, que lá. Pero saque, o Ombudsman também está extra. Dus, na doen algum exemplo, hobby prático é na Corsau, por exemplo, de problema de terreno, onde na Ruba que a menos conhece a situação aqui, onde com pessoas que estão sentindo que o governo está reaccionando suficientemente ligado, pode guardar lunas, onde há uma problema que vai acontecer, e o Ombudsman também vira uma solução, onde você pode chegar, está hobby largo, está fácil para você chegar cerca de, não te ajudava, seja com carta, seja com conselho jurídico, não te ajudava em todo o processo, assassina com um formulário, fácil. A pessoa está llena de sua crítica arriba de, e está a ajudar a ter o processo dor de Ombudsman. Não tem resultado não é positivo, não está sentindo, não está raia, mas a visita de pueblo no Corsau, ela passa 7 mil cabas. Na hoje são 10 anos de existência e ela passa 7 mil cabas peticionando com a raia de pueblo e uma grande maioria não a solucionar. Dor de intermediar, não tá bem que pessoa aqui também papel para não, então um tremendo bonito trabalho, um parte do trabalho também tá local onde bisa na televisão holandesa, amsalve, então dinamês como ombudsman tá bem adiante e mira coisas que não tá passa e tá investigando, então não somente de crítica não tá fazendo trabalho, mas também se na mesa escuta, lê se local que tá passa de um pueblo onde bisa que não tá correto, ou me quer saber mais de que tá passando, ombudsman mês também tá toma iniciativa de essa investigação. Turco Tur, mas quando avisa, um bonito trabalho e me está querendo com os mestres de G, me está vice-forceter de comissão aqui de parlamento, senhora forceter de Estado, está e forceter também de comissão, me está muito contente com a tua iniciativa para ir para nós na Corsau e lá que nos mira o qual que não está sendo e por aí nos pergunta, nos há muito mais agora que não, está um trabalho absolutamente não se vai rincar, tem muito tempo de G de aluno que está vindo para nos por realizar.